Olá, você que acompanha a EBC pelas redes sociais. Hoje nós vamos acompanhar os principais pontos do texto aprovado pela Comissão Especial que analisa a reforma da Previdência. Ele foi aprovado na madrugada de hoje e segue agora para apreciação do plenário da Câmara. Vamos falar também sobre o frio que atinge a região sul do país. A previsão para a Serra Gaúcha hoje é de 2 graus negativos. Também vamos acompanhar a entrega da carteira de identidade a uma mulher no município de Cristalina, em Goiás. Ela tem 57 anos e viveu durante todo esse tempo sem existir legalmente. Então você confere durante nossa programação flashes com anúncios e informações sobre o governo federal. Continue nos acompanhando pela TV Brasil, pelas rádios EBC e também pelas nossas redes sociais. Até mais!